Pneumonia coronavírus afeta uma nação para que é mundo, mas beto agora parte alfândega se da informação ruma, rucinação afetar o cira. Liliu conaba produto hira que nebe importador cira. Lihu se ponto entrar a cira. Parte alfândega mos continua serviço a mudo com linha Ministério Cira. Liliu Ministério Saúde no Ministério da Agricultura. O de halo prevenção para pneumonia vírus refere. Nune, labelidade ma Timor-Leste. Diretor-geral da Autoridade Alfândega, José António Fátima Abílio Hatole Hirakne, Bajemen, e Henyaknar Fátim Palácio Governo, segunda semana. O vírus corona nessa, é muito preocupa e o vírus nos afeta a nação baracona. Claro que usi parte alfândega, nós não há o serviço em coordenação na Fátima ao Ministério da Saúde. Né? Ministério da Saúde sempre nos alerta com a babe de liu ba alfândega a tu hare unsa halo prevenção ba e importação serne. Até agora, por enquanto, se dá a informação e da maio se vê na sauna afetar o serane, cada produto e da ne ou e da nava labele consome, né? La bele tama. Ida ne si da informação ida e mesmo ne se nemo su si Ministério Agricultura si da kato informação ne ma ame ne be am si halau hela processo controlo ne sa babain ne sa importação babain ne be maka importadores si halau ne. Diretor alfândega ne afirma mesmo máquina extrai e a fronteira avaria, mas bela impede serviço alfândega nien e a fronteira. Tamba alfândega continua halo inspeção físico a nesan baibain, não mantém controlo basa sanghirak nebe maktama no sai, lihusi fronteira, inclui passageiro sira. Quando máquina extrai nebe mak alfândega usa hodi detecta sang importação nebe maktama no sai, parte governo lili Ministério Finanças, tá una atenção no equipa técnico alfândega nien, halo na observação direita, ba máquina refere, mai be se dok halo manutenção. Gasparinha de Souza, Aniceto Leite, GMN.